Gente, começando mais um vídeo de Zelda Carina of Time. Vamos lá no castelo. Fala com a Zelda. Zelda fugiu da vida. Entrando no mar. Thank you.
Vamos lá por aqui. Carinho tem mais bronze. Um carinho tem. Bem-vindos à Canção do Tempo. Droga, não vou fazer nada. Come on.
Senhor. Vamos tocar cinco músicas, ó. Precisamos tocar mais outra. Thank you.
Mário. Você também pode fazer isso com o nosso canal. Coração. Manda forte. A única coisa que eu não peguei, que dá pra pegar, tá na cratera da Montanha da Morte. Vou pegar depois, é um busco tudo. Vamos lá, puxar umas pessoas.
Deus e da areia.
tempo da floresta, mas a próxima paz. Gente, obrigado por assistir. Deixe um comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo, andamos, fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Siga-me no Twitter e Facebook. E até o próximo vídeo.